Como começar no powerlift? Tenho certeza que você já se perguntou isso, e no vídeo de hoje eu vou trazer aqui 7 conselhos, 7 ensinamentos que eu quero passar para facilitar essa sua jornada e iniciar nas competições ou nos treinos de força no geral. Olá, galera, beleza? Aqui é o Léo Veloso, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para quem não me conhece, eu sou treinador e atleta de powerlifting, posto conteúdo sobre treino de força toda semana aqui no meu canal e também nas minhas redes sociais, que o editor vai estar colocando aqui na tela. Vamos lá então, direto ao ponto. O primeiro conselho que eu tenho para você que está iniciando no powerlifting ou de certa forma até já está dentro desse meio, mas não se considera ainda, né, uma pessoa muito avançada, ou talvez até para quem se considera avançada, é o seguinte: não tenha vergonha dos pesos que você levanta. Lembre-se que todo mundo começou apenas com a barra e começou progredindo de forma gradativa, gradual, utilizando as anilhas pequenas e tudo mais. Até mesmo o atleta mais forte do mundo fez uma série com a barra quando começou, fez uma série com 5 de cada lado e por aí vai. Ninguém começa já com 100 quilos, 200 quilos, 300 quilos, etc. Também é muito importante lembrar que não existe de forma alguma no powerlifting, por mais que algumas pessoas tentem criar isso, mas não existe um limiar de força, digamos assim, para definir quem é forte e quem não é. Então não existe isso de, ah, eu tenho X quilos de peso corporal, eu tenho que levantar tanto de peso, ou então, né, eu tenho tantos anos, tenho que levantar tanto de peso, etc. Isso simplesmente não existe. Powerlifting é um esporte extremamente inclusivo, onde se você levanta simplesmente a barra com as presilhas, você já pode competir se você quiser. Então, por mais que tentem criar esse tipo de barreira, esse tipo de regras onde tem que ter X nível de força, alguma coisa assim, galera, não acreditem nisso. Isso não é verdade. Se bitolar muito com isso, não vai ser saudável para o seu começo e para sua progressão. O mais importante é o seguinte: foque no seu próprio progresso, em simplesmente tentar fazer melhor uma semana após a outra, e se compare menos com os outros. Se você vê um atleta mais forte, uma pessoa mais forte que você na academia e tal, olhe com outra perspectiva, do tipo de se inspirar, do tipo de se motivar, e vai acontecer muito na sua jornada de você encontrar pessoas que treinam há menos tempo que você, ou pessoas que de repente começaram a treinar agora, realmente vão ser mais fortes que você e vão colocar mais peso. Então, tudo bem, essa é uma parte genética, a gente não controla, então preocupe-se mais com o que você simplesmente controla. Use isso como um combustível para simplesmente se dedicar mais, se esforçar mais e evoluir. Segundo conselho, também muito, muito importante, e aqui, por mais que eu tente focar mais iniciantes, também faz total sentido para quem já é mais avançado: não tenha vergonha da sua técnica de execução. Primeiro, porque ninguém começa a treinar já sabendo a técnica perfeita, a técnica ideal, tanto porque isso não existe, a gente já chega lá, mas principalmente porque existe um aprendizado. Existe uma fase que você utiliza para aprender, e na verdade eu acho que todo mundo sempre está nessa fase. A gente sempre tem alguma coisa para melhorar, a gente sempre quer melhorar alguma coisa, não importa quantos anos a gente treina. E na grande maioria das vezes, essas melhorias técnicas que a gente busca, esses avanços que a gente quer, geralmente se dão por conta simplesmente de ter um corpo, por ter músculos mais fortes. Então a gente não tem como queimar a largada querendo melhorar alguma coisa que simplesmente só vai acontecer quando a gente estiver mais forte. A gente sabe que a força é um processo crônico, é um fenômeno crônico. A gente precisa treinar, precisa comer, precisa dormir, a gente precisa repetir várias vezes para ter esse tipo de adaptação. Não vai ser de uma semana para outra que, por exemplo, você vai resolver as suas costas tortas, ou então seu joelho entrando para dentro, alguma coisa assim. Ou alguma coisa assim só porque alguma pessoa falou que aquilo está errado e que você tem que pensar em fazer o oposto. Na maioria das vezes, os erros técnicos, digamos assim, e eu coloco erros entre aspas porque muitas das vezes não é um erro, é apenas uma característica sua, vão acontecer de forma natural. E não importa o que você pense, o que você tente forçar durante o movimento, não vai ser diferente, porque é o ideal, mais eficiente ou natural para sua estrutura atual. Não significa que não vá poder mudar no futuro, porque justamente aquilo que a gente estava falando, seu corpo vai fortalecendo, irá se adaptando também. Como eu comentei anteriormente, diversas coisas que as pessoas dizem ser erros, tecnicamente falando, não são, são apenas uma questão da sua individualidade. Então, por exemplo, se o seu joelho entra para dentro durante o agachamento, se você arredonda mais as costas no agachamento ou no terra, se de repente seu supino você faz com a mão mais aberta, mais fechada, se de repente a barra ela fica um pouquinho torta na hora de descer ou na hora de subir, o seu cotovelo abre um pouco mais e tal. Galera, muitas vezes isso é apenas uma característica, e não é algo que você pensando durante o movimento, você vai consertar, digamos assim. Primeiro, porque não é um erro, e segundo, porque possivelmente, muito provavelmente, na verdade, não é algo que seja uma questão de consciência. É algo que, como eu falei, conforme você for ganhando força, talvez se tornando, né, uma pessoa mais simétrica, digamos assim, por uma questão de hipertrofia, por questão de você estar treinando cada vez mais, melhorando talvez sua mobilidade, melhorando sua força em si no geral, essas coisas vão começando a melhorar também, caso sejam coisas que precisem ser melhoradas, não seja, por exemplo,
nada mais do que a sua individualidade. Então, olhe a técnica sempre com aquela perspectiva de algo que vai ser, né, desafiador para você querer melhorar cada vez mais, você vai tentar refinar, mas sempre lembrando que sua individualidade é sempre o que mais importa. E que a gente não consegue melhorar a técnica do dia para a noite e vai realmente levar tempo, então a gente tem que aproveitar o processo. Por esse motivo, também é muito importante não ficar tentando copiar a técnica de outros atletas, porque muitas das vezes eles passaram anos e anos refinando aquela técnica e você também precisará de anos e anos para chegar, talvez, em um patamar similar, respeitando a sua genética, a sua individualidade. Muitas vezes porque simplesmente você não tem uma estrutura, uma anatomia similar àquele atleta. Então, não importa o quanto você tente, por exemplo, você não vai conseguir fazer igual a ele. Terceira coisa muito importante também de saber para você que está começando no powerlift: você ainda pode melhorar o seu físico e o seu shape. O ganho de força que a gente consegue através de um treino de powerlifting, treino de força no geral, na verdade, se dá principalmente por um foco nas progressões de cargas. Como você provavelmente já deve estar cansado de saber, é o principal pilar e é a principal chave para a hipertrofia. Além disso, a gente tem no powerlifting o que a gente chama de exercícios acessórios, exercícios complementares, que é basicamente aquela musculação normal. Então, a gente também pode fazer elevação lateral, cadeira extensora, elevação pélvica, puxadas, remadas, etc. Isso tudo também é muito bem-vindo no powerlifting, principalmente em uma fase longe de competição. Isso tudo, então, em conjunto vai fazer sim você hipertrofiar, ganhar músculos, talvez até perder gordura por ter um gasto calórico significativo. Logicamente, não vai fazer você se tornar um bodybuilder, porque essa não é a intenção, né, do treino, não é o objetivo principal do powerlifting. Mas com certeza vai fazer você melhorar gradativamente seu físico, melhorar o seu shape, principalmente se você alinhar a uma boa dieta, uma boa qualidade de sono e etc. Quatro conselhos que você também precisa saber se você está iniciando no power: você não precisa treinar todos os dias. Diferente daquela crença, justamente, né, do bodybuilding, dessa galera mais maromba, dessa comunidade, onde cada vez tem que treinar mais, e quanto mais você treina, melhor vai ser seus resultados, etc., no powerlifting isso não é verdade. No powerlifting, principalmente para quem está iniciando, é super, super recomendado você treinar algo perto de 3 até 4 vezes na semana. Provavelmente você não vai precisar mais que isso. E sim, você vai conseguir ter ganho significativo de força, de técnica, até mesmo de shape com essa frequência semanal. Principalmente por conta de que você vai ter tempo para realmente se recuperar entre as sessões e você sempre vai chegar na sessão com uma disposição, com uma energia alta, bem recuperado, e vai conseguir focar em realizar as progressões e também aquele volume, por exemplo, de acessórios e variações e tal que está planejado no seu treino. Nosso quinto item também é muito importante: grave as suas execuções. Gravar as séries que você realiza, principalmente no agachamento, supino e levantamento de terra, é super útil para você fazer uma análise da sua técnica, podendo descobrir ali se de repente você tem uma mudança técnica conforme você chega perto da falha ou conforme o peso vai subindo, se está acontecendo alguma coisa de repente que você não gostaria que estivesse acontecendo, ou até mesmo para simplesmente avaliar o quão difícil foi aquela série. Conforme a gente vai chegando perto da falha, conforme vai ficando muito difícil, nosso nível de esforço sobe, é normal que a velocidade das repetições comece a desacelerar. Então, essa perda de velocidade involuntária, ela pode ser um indicativo de que você está chegando no nível de esforço alto. E os vídeos podem ser ferramentas úteis para você conseguir também fazer esse tipo de análise, já que muitas vezes quando a gente está debaixo da barra, a gente não consegue ter uma noção muito precisa ou mais perto disso, tá? Muitas vezes simplesmente está sempre muito pesado, a gente sempre acha que está isso, mas na verdade não é o que ocorre na realidade. Além disso, os vídeos são muito importantes como ferramentas motivacionais e comparativas, né? Provavelmente, se você já treina há um tempo, você com certeza gostaria de ter, ou caso você já tenha, você gosta de ter vídeos quando você começou, do primeiro agachamento que você fez, do primeiro levantamento de terra, do primeiro teste de máximo que você fez, ou alguma coisa assim. Então, é muito legal você gravar os vídeos desde o começo para você conseguir ter acesso a esse tipo de informação no futuro para você, né, conseguir mensurar melhor a sua evolução. O sexto conselho também muito importante para você que quer iniciar no powerlifting é o seguinte: peça ajuda, ok? Isso aqui é muito, muito importante, é muito negligenciado, muito ignorado por muitas pessoas, mas realmente você ir atrás de um treinador e contratar um treinador faz total diferença na sua jornada. Tudo isso que eu estou falando aqui, ele vai conseguir te auxiliar de uma maneira muito mais cirúrgica, digamos assim, vai ter uma orientação muito mais bem direcionada e vai poupar muito, muito do seu tempo e fazer você evoluir realmente muito mais rápido, de uma maneira muito mais segura, muito mais eficaz. E quando eu digo peça ajuda, eu não estou me referindo também apenas a treinadores. Seria legal você de repente ter o contato, entrar em alguma comunidade, algum grupo com outros atletas, outras pessoas do meio também, para que você consiga se inspirar, conhecer pessoas novas e também ter acesso, digamos assim, à realidade de como que é o powerlifting na verdade. Porque muitas das vezes a gente fica navegando nas redes sociais, no Instagram, no YouTube, a gente fica vendo apenas atletas super fortes, treinadores super renomados, etc. E a gente esquece que, na verdade, a grande maioria das pessoas, elas são comuns, digamos assim. Então, ter acesso a esses grupos, comunidades, sei lá, amigos, né? Seguir pessoas no Instagram que de repente não são super famosas, não são super atletas, para você ver que, pô, existem outras pessoas que também estão ali no nível, né, mais amador e tal. Isso é muito legal, é muito motivador também. E falando exatamente sobre isso, a gente já faz um link aí para o nosso sétimo conselho, que é sobre acompanhe os melhores. Eu sei que agora vai ser um pouco contraditório com o que eu acabei de falar, mas também é muito
muito importante você seguir atletas, pessoas que são muito fortes, têm boas técnicas, estão há muito tempo no meio, para que você olhe os vídeos que eles postam, os conteúdos que eles postam, como uma maneira de estudo, uma maneira de você olhar, né, o que os melhores do mundo estão fazendo, de repente analisar melhor a técnica deles, olhar como que eles periodizam o treino, como que eles fazem a progressão de uma semana para outra, já que muitos e muitos atletas postam vídeo praticamente toda semana. Então é muito legal você seguir os melhores também nas redes sociais para ficar a par aí do que basicamente os melhores do mundo estão fazendo na atualidade. Assim como, lógico, já falei anteriormente, utilizar também como uma fonte de combustível e motivação para você querer melhorar, para você se incentivar a treinar melhor. E bom, agora eu quero saber de você. Se você já treina powerlift, coloca aqui embaixo um conselho que você daria para quem ainda não treina. E se você realmente não treina, esse vídeo realmente encaixou como uma luva para você, coloca aqui embaixo qual desses conselhos que mais fez diferença para você e realmente foi como se fosse uma virada de chave, um insight muito valioso. Deixa também um like aqui embaixo, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho que estou postando vídeo aqui toda semana. É isso aí então e valeu!